sacudindo. Aí tu já sabe, né? Anota na tua agenda. 32º Enduro de Estreito, Maranhão. Dias 24 e 25 de fevereiro. F Monster Cachorro na Mega Tuca. Quero ver. Agora é nós, Cachorrão, K.O., Heitor. Tudo é góis, fazendo a festa. Vem com a gente, vem pirar. Minas Gerais, o nome dele é Cacá. Quero ver, chega. Alô, Yuri Facinello. Alô, doutora Melissa Facinello. Alô, Matheus Facinello. Alô, Jameca. Vem com a gente. Pega a visão. Vou mandar um alô pro meu parceiro amigo. É o Leitão. Fazendo a festa. Não fica pouco. Eu mando abraço, meu parceiro é o louco! Vidas! Aí tu sabe, né? Sábado, a partir das 14 horas, na Orla Beira Rio, tem moto show, manobras de carros tunados. E domingo, a partir das 7 horas, local Orla Beira Rio também tem café da manhã pra você, né, pai? Saída da trilha.